Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje, gente, eu decidi fazer aqui em casa uma fogueira e eu vou gravar tudo pra vocês, tá, gente? Eu só decidi, né, porque quem fez tudo foi o maridão, junto com minha sogra. E eu vou mostrar pra vocês como que já tá aqui. Gente, eu acabei de chegar do serviço e olha, tá lindo, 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 lindo. É simples, mas é só pra gente reunir a família, ter esses momentos que é bem importante. Gente, aqui tá os pau onde vai ser a fogueira, né? Aí ali as cadeiras. Ele limpou o quintal todinho, ó. Aí colocou uma lâmpada ali, ó, que não tinha. E tem os outros ali, né, que é de reserva. E assim ficou, gente. Olha que lindo. Agora, gente, eu vou tomar um banho, me arrumar. E daqui pra vocês, um segundo eu volto arrumada, mas pra mim vai demorar um pouquinho. Então, até já já. Fui! Voltei, gente. Olha como eu estou. Os pessoal estão chegando, ó. E agora eu vou mostrar pra vocês as comidas. Olha, gente, primeiramente, canjica. Segundo, caldo, que tá uma delícia. E por último, esse arroz aqui. Gente, olha que delícia. Aí tem refrigerante aqui, ó. Gente, o marido tá aqui, ó, acendendo a fogueira. Vou mostrar pra vocês. Calma aí. Aí. Tem que pegar, gente. Olha, gente, já pegou. O menino é craque. Olha, gente, o pessoal ali. Olha quem tá aqui. Falou aí, Vitória. Vitória. Pessoal aqui, ó, gente. Lá no Nordeste nós A Vitória só quer dançar, né, Vitória? Dança. Compadre de fogueira. Dança? É. A fogueira ali, gente. Padrinho de fogueira. Aí Dá tem beijinho na compadre de tia. fogueira também. Dá beijinho. Ela quer É a dançar. vida toda. Lindo, lindo. Chamando o outro compadre. Também tem os 3 compadres lá. Toda a vida. Olha, ela quer dançar. Gente, ó, vocês já viram, né, os comes e bebes. Olha o maridinho aqui, que ele fez tudo, gente. Até a iluminação ele colocou, trouxe som, a mãe dele fez os comes e bebes, ele fez a fogueira. E eu trabalhando, gente. Eu queria tanto fazer essa fogueira, só que isso foi possível por causa, primeiramente, a Deus. E segundo eles, o marido e minha sogra. Ó, a Vitória quer dançar, gente. E é isso, eu tô muito grata, né? Cada coisinha que a gente faz aqui em casa eu fico muito feliz. E tudo que for acontecendo aqui eu vou mostrando pra vocês. Mas basicamente é isso. Dia de fogueira, né, Vitória? Estou aqui comendo um caldo. Jesus, mês de junho, que não vai acender um fogo. Tá uma delícia. Gente, olha quem chegou. Aprovado? A Kelly também chegou, tá ali, ó. E é isso, gente. Estamos comendo, bebendo, se divertindo e muito felizes. Tem um pessoal aqui fora. Na verdade, não vê nada, tudo escuro. E nós estamos aqui se divertindo. Gente, agora eu tô aqui pegando umas batatas doces, ó, pra nós jogar lá no fogo. Ai. Gente, agora vai colocar a batata doce aqui, ó. Pegar a areia, colocar aqui e colocar a batata. Aqui. É pouco, mas é só pra nós. Vem, titia. Vem. Tem que colocar areia, gente, pra colocar batata cozida. Nem eu sabia dessa. Vai jogando pra cá, pra baixo.
E eu estou aqui com minha princesa, porque ela ama a titia, né, Vitória? E o maridinho ali, ó, por dentro aqui. Amo esse garoto. Beijinho, Vitória. Beijinho, titia. Minha cunhada, que só sabe comer. Olha ela como tá linda, gente. A outra ali comendo, ela sai do lado da panela. Weslane! Olha lá. Sai da panela. É, Vitória? Olha, gente, aqui, ó. Quem chegou? Olha ela! Olha, gente, como ela tá linda. Olha meu look, toda chique. Nós estamos aqui, a Kelly, né, comendo, como sempre. Delícia! Olha o Mel, Samuel. Todo mundo tá aqui, minha irmã, princesa. Dá um beijinho. O maridinho, que eu amo muito. E é isso. A fotógrafa tá aqui, ó. Você quer tirar foto? Gente, agora sim, ó, o tamanho das toras. Ó. Agora sim. Olha, gente, o que acabou de sair. Aqui é cortada, né? Tem que cortar. Batata doce. Menino! Olha, gente, é a cara do meliante. Agora, hora da batata doce. Vitória, toma assim, ó. Vitória. Delícia. Daqui eu vou reproduzir a tua. Ó a criançada, dá tchau. Dá tchau, olha. Minha princesa. Olha que lindo, Vitor. Mas a princesa da titia. Vitória, dá tchau. Gente, estou aqui, já troquei de look. Olha aí a blusa. E estamos aqui, ó, todo mundo Aí as pessoas me veem. sentado, conversando, curtindo. Quando estiver nos finais, eu venho mostrar pra vocês a bagunça que vai sobrar, vamos arrumar e vou finalizar o vídeo. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Like, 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 like. Muito like e comentam aí embaixo. Agora, hora da brincadeira, tá aqui a roda, ó. E eu vou gravar pra vocês o que a gente vai inventar. Olha, eu tenho direito de imagem, tá? Aqui na primeira vez. Gente, já foi 2 eliminados. Agora estão mais 4 aqui, ó. E vamos ver quem vai ser a vencedora. Aí agora tem que continuar. É fácil. Torce pra mim. 2, 3, 4. Essa brincadeira aí deixa que nós olhamos. Porque nós
que o fogo atrapalha aqui na hora de subir, Gente, com muita luta chegamos às 3 finalistas. Eu já tenho a ideia de quem vai vencer. Você que é a inventora da brincadeira. É 2, 3. Mas também tá. Chegamos às 2 finalistas! Isso é engraçado, velho. Você já tomou, cara. Ele ganhou! Cansei, viu? Essa vida de ganhadora. Gente, agora é outra brincadeira pra mostrar aqui pra vocês. Essa é mais agressiva. Já vi que vai ser jogo de combate. Não, é minha vez! Quanto é, Clara? Então, gente, estamos aqui. Todo mundo foi embora. Gente, foi muito legal. Se divertimos bastante. Marido está aqui com a mangueira. Vai apagar o fogo agora. Agora vai apagar o fogo, porque ainda vamos colocar o carro aqui dentro. Ó, aqui, o carro fica guardado no quintal. Aí aqui, assim estão, ó, ajuntando aqui a cadeira. Eita! Amanhã é sábado, estarei trabalhando. Graças a Deus. Mas é bom, gente, a gente ter esses momentos em família, sabe? Curtir. Minha mãezinha não veio. Tô triste, mas quem sabe da próxima, né? Eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, gente. Não esquece de arrebentar o dedo no like. Comentou se vocês gostaram desse tipo de vídeo, que se chama vlog, né? E eu espero que vocês tenham gostado muito. Um beijão e até o próximo vídeo!